Fala galera, esse é nosso segundo vídeo da série em Ilha Grande. Hoje o passeio foi mais cansativo da viagem, mas também foi um dos mais legais. A gente foi pra Cachoeira da Feiticeira. Antes da trilha, a gente tomou café na pousada. E no caminho, uma parada estratégica, um sacolé para cada um. A aventura também precisa de energia. É aqui que começa o caminho para Cachoeira da Feiticeira. A gente não sabia ainda, mas ia ser só subida. No começo, a gente tava animado, mas rapidinho a gente ficou assim. É a Cachoeira da Feiticeira, 1h30 de caminhada. E aí? Brabo? Brabo? Já cantei. Bora! E no meio do caminho, apareceu uma das coisas mais impressionantes do passeio. Um aqueduto grandioso, daqueles que parecem coisa de filme. Foi um daqueles momentos que dá força para continuar, porque a trilha estava puxada. E teve uma coisa que marcou muito. Muita gente desistindo pelo caminho. O papai perguntou várias vezes se a gente queria voltar. E a nossa resposta foi não, a gente vai até o final. E aí, depois de 2 horas de trilha, a gente finalmente chegou. Na hora, a gente já foi tirando a roupa correndo para tomar um banho. A água estava bem fria, mas muito boa. Essa água fria, né? Porque depois de tanta subida, a gente estava ali, na Cachoeira da Feiticeira. E realmente valeu a pena. A Cachoeira da Feiticeira é linda, aconchegante. E tem aquela queda d'água forte que dá vontade de chegar perto. Depois a gente caminhou mais um pouquinho até chegar na Praia da Feiticeira. Tava bem cheia, porque vários barcos param aqui. E a gente descansou com aquela sensação boa que a gente conseguiu. Na volta, a gente pegou um barco e voltou super feliz. Quer dizer, eu tava feliz. E eu tava com essa cara aqui. E no próximo vídeo tem mais Ilha Grande. Então deixa o like, se inscreve no canal e comenta. Você teria feito essa trilha? Valeu, tamo junto!